Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Laura, bem-vindo ao meu canal. Esse aqui é o segundo vídeo do meu canal. E hoje é de novo, né, mostrando meus filetóis. Só que daí, gente, tem novo filetóis que eu fiz. Tá aqui dentro, então vamos lá? Continuando, gente, meu celular tinha caído que eu arrumei. Mas tá tudo certo. Eu arrumei um ângulo que, deixa eu ver. E vocês estão conseguindo ver. Mas vou tentar não mostrar meu rosto. Pera aí. Isso, tá, vamos lá. Gente, quando a gente bater... Pera aí, gente. Gente, continuando. Pera aí, o story para. É que minha prima entrou aqui dentro do quarto. Aí eu não queria que escutasse a voz dela, né? Continuando. Vamos começar com esse Puppet. Tá, pera aí, gente, que eu vou pôr melhor pra me mostrar o Puppet. Gente, ele é feio. Mas eu não ligo. Ele é assim, ó. Peraí, deixa eu virar aqui melhor. Ele é assim, assim, ele é assim. Você pega e aperta. Você vai no outro também. Que tipo, ele é perfect, 100% bom. Ele tá meio descolando porque eu acabei de fazer. Mas eu amo ele. É um Puppet maravilhoso. Mas, gente, eu vou dar uma arrumadinha nele melhor. Vamos pro próximo, que eu vou mostrar a Stress Ball. Tem essa aqui, Stress Ball de bolinha. Aquelas bolinhas meio esticadinhas assim. E essa aqui é a minha favorita de todas mesmo. Olha aqui. Sabe quem fez? Eu e minha amiga, a irmã da minha amiga. A gente fez tudinho. A gente fez um monte dessa. Eu não fiz um monte porque senão ia ficar muito Stress Ball. Porque eu também não gosto muito da Stress Ball. Só que daí eu vou comprar mais bexiga pra mim fazer. E ela estica. Só que ela não fica... Mas tipo assim, ó. Maravilhosa. Essa aqui é minha preferida, Stress Ball. E ela é Stress Ball, o nome dela. Vamos seguir pro próximo. Tem os Puppets. Gente, essa preta aqui, ó. Calete creme. Ela é um creme aqui, ó. Vou mostrar ele aqui, ó. Ela é assim, mas quando você aperta, isso aí meio estranho, mas ele é um cinza muito bonito. Gente, olha quem tá aqui comigo. O Nolan. Oi. Entrei, bebezinho, meu bebezinho. Continuando, gente, se você escutar barulho, porque aqui, ó. Ele tá aqui brincando, né, Nolan? Tá, vamos continuar. Aí, ó, ela é uma Stress Ball, que ela é de creme, né? É aquelas bem gostosas mesmo, gente. Eu vou ver, só tenho R$2, porque daí eu vou comprar bexiga. E eu também vou comprar Orbis, pra mim encher minha bexiga de Orbis. Aí eu vou fazer uma de Orbis, mas daí eu gravo pra vocês. Vamos ver, né, gente, eu vou conseguir gravar. Aí essa aqui de creme, essa aqui é minha segunda favorita. Olha que coisa. Ela é assim, ó. A gente não liga minha unha, tá? Porque eu esqueci de retocar, porque já tá noite. Ela é assim. Vamos aqui para Stress Ball. Essa aqui, ó. Ela é de creme também, só que ela é pequenininha, ela tá amarrada. Ela tá amarrada com esse negócio aqui de bexiga, ó. Isso aqui, ó. Só que a boquinha da bexiga, só que eu cortei. É bom também fazer uma garrafinha. Você vai dormir aí, Nola? Você vai dormir aí? Isso aqui é a caminha dele, só que tá cheio de papelão, porque ele ama brincar de papelão. O rabo dele tá com... Seu rabo, peraí. O rabo dele tá com um pedaço de fita. Foi tão engraçada a reação dele. Ela estourou. Mano do céu. O meu Stress Ball. Mano, ela estourou. Pera aí. Olha que sujou minha mesa de papelão. Oi, meu pai. Vamos jogar lá fora. Oh, Jesus amado. Vai embora. Gente, agora como é que eu vou fazer isso pra mim? Vamos lá dar uma enxugada. Isso aqui.
Aconteceu tudo errado, né, galera? Vamos tirar isso aqui. E vou... Tá, gente, vocês viram mais Stars Ball, né? Que foi estourado, mas já tá tudo arrumado. Ainda bem que eu vou tomar banho depois disso. Tá, deixar tudo aqui no chão. Vamos para isso aqui, ó. Acho tão gostoso isso aqui. Ai, eu vou derrubar. Gente, eu vou arrumar um cantinho pra mim poder gravar os vídeos, tá, gente? Então, mas por enquanto é isso. Olha minha perna. Minha perna ainda tá com creme, mas vai ser mesmo. Esse aqui, ó, que é pra você ficar assim com a mão. Assim, as coisas assim. Tem esse negócio aqui. Ai, peraí que o meu bebê. Ele é meu bebezinho. Nola. Aí, ó, tirou o negocinho. Ah, não, tá com a fita. Oh, meu Deus. Deixa eu tirar. Daqui teu rabo. Não, deixa eu tirar. Ele não... O rabo dele não tá conseguindo. Mano, meu gato, ele é muito engraçado. Aí ele é assim, ó. É pra você ficar por mais, né? Um pouquinho duro. Vamos pra outra Stars Ball. Essa aqui já é a última Stars Ball que eu fiz. Que é essa aqui, que é um pouquinho de detergente. E como é que fala? E papel higiênico. Dá pra ver, gente? Papel higiênico. Foca aí, meninas. Continuando, galera. Ela é muito gostosa mesmo. Ela tira, né, o estresse. Tipo assim, ela é perfeita. Parece que o papel higiênico, né, que tira o nosso estresse. Aí o resto é todo o nosso resto dos nossos poppets. Ai, tem, gente, tem mais. Ai! Mano, já é sexta vez que eu tô tentando gravar, o celular cai. Eu tenho dois desses daqui, ó. Opa, minha mão, pai. Esse aqui, ó, você fica assim, ó, dobrando, essas coisas assim. Eu tenho dois. Foi esse meus filetóis novos. E o meu preferido mesmo são esse aqui. De bolinha com um pouquinho esticadinho assim. Esse aqui é meu preferido. O que menos odiei mesmo, esse aqui, ó, de papel. Mas eu vou ficar com ele. Então esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixa o seu like. Se inscreve no canal. E não esquece de apertar o sininho das notificações para perder nenhum vídeo novo. Um beijo pra você e pra sua família. Tchau!